É mais barulhento do que outros planetas do Sistema Solar? No vídeo de hoje vocês vão conhecer qual o som que cada planeta emite no universo. Vamos ouvir os sons de Mercúrio, do Sol, de Júpiter, de Vênus. Se prepare aí porque nós iremos ver esses e muitos outros. Então se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal. E como de costume, vai deixando logo seu joinha. Deixou o joinha? A gente tá de olho, hein? Pronto. Agora tá tudo certo, puxa a vinheta, vamos para o vídeo. Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Marques. Opa galera, eu sou Daniel Molo. Hoje em dia nós sabemos que é praticamente impossível ainda nós pisarmos em alguns dos planetas do Sistema Solar. E mesmo que alguns humanos consigam morar em Marte um dia, nós meros civis não teremos a oportunidade de ir para lá. A não ser que as coisas mudem muito e o planeta vermelho acabará abrigando todos os seres humanos. Mas isso, galera, porque estamos falando de Marte, né? Que já foi estudado e já chegaram na conclusão de que pode e que é possível abrigar vida lá. Mas os outros planetas esquece, galera, é praticamente impossível. E como não podemos ir até lá, então o que nos resta são apenas as imagens tiradas por satélite, que mostram um pouco de como cada planeta é, o quão bonito ele é, o quão grande, as cores. Mas além de fotos, alguns satélites também podem captar o som de cada planeta. Não só sons de planeta, mas como também o som do espaço, da Lua, do Sol. Sem mais enrolações, agora vamos escutar como é o som desses planetas. Então você aí de casa, aumente o volume ou coloque o seu fone de ouvido pra gente poder ouvir juntos. O primeiro barulho sem fone mesmo que eu escuto é o da Terra, que tá ali, ó, fazendo mó barulho ali, ó. Tá tendo uma obra aqui do lado que não acaba nunca. Vamos então começar primeiro ouvindo o planeta Mercúrio. Parece um avião. Que isso? Tem um leão lá dentro. Que loucura, mano. Que isso? O que você escutou? Eu escutei o... Depois o... Máquinas monstros. agrícolas. Um avião deve estar passando lá, né, velho? Esses sons, galera, são ondas eletromagnéticas vindas do planeta Mercúrio. Mesmo sabendo que não se propaga o som no espaço, isso não quer dizer que não existe som lá. O som existe sim, só não se propaga. Então vamos continuar nosso vídeo e vamos para o próximo planeta. Vamos então agora escutar o som do planeta Vênus. Abdução, mano. Alienígena. Essa trombeta. Berrante, sabe? Aham, é o Sérgio. Você viu que tá parando? Tá. Ó. Será que é assim mesmo? Será que é assim mesmo? Ou será que é só repetição? Nossa, tá estranho, né? Estranho, mano. Parece que alguém tá tentando comunicar, né, velho? Sei lá. Não para, não. E é isso mesmo? Será que faz? Não. E pausa aí, continua? Que loucura, velho! Mais uma vez, galera, o que estamos ouvindo não são exatamente sons que fazem lá, e sim as ondas eletromagnéticas emitidas pelo planeta, que são captadas e convertidas em ondas sonoras. Então vamos agora escutar o próximo, que é a Terra. Nosso planeta Terra. Tem que ter um som. Vários, pessoas né? gritando. Mas baseado nessas mesmas ondas, vamos escutar como que seria se um outro planeta lá fora Escutasse a Terra. botasse uma sonda e pudesse captar o som do nosso planeta Terra. Ó, é bem mais calmo, né? Ó, deve escutar tipo a natureza, os cantos dos passarinhos, não é? Não é não? Lá no fundo, ó. Não. Assim? Não é não. Tô escutando não. Ah, acabei de escutar. Escutou? É. Tipo dos vales, né? Deve ser, da natureza. Só preciso escutar. Legal, né, mano? Ó. Bonito. Olha, bonito bonito. o som da Terra. Calmo. Calmo. Tipo abrindo abertura de jogo, sabe? É. Legal da Terra. Esse áudio que acabamos de ouvir foi captado por um satélite próximo da Terra. Agora vamos ver um outro som da Terra, mas que dessa vez foi captado por um satélite que estava mais longe.
Agora tá mais Que frio. isso? Quanto mais longe, velho, Mais distorce. mais o som fica... Cagada. É, distorcido, eu acho. É, porque não chega A total. velocidade do som deve alterar, entendeu? Que ele é captado. E a propagação dele é bem bosta, né? Então. Nada a ver. O som da Terra é... Não sei o que, pim, pim, não sei o que, política, hein? Esse é o som da Terra. Agora vamos para o famoso Marte. Vamos ouvir o som que ele emite. Não, antes eu quero que você chuta mais ou menos como que vai ser o som. Eu acho que vai ficar... Eu tô chutando, né, caralho? Não faço ideia. Nunca fui pra lá. Parece um fantasma. Que isso? Ah, já, caralho? É, eu já escutei um. Olha lá de novo. Olha isso, mano. Sabe quando abre as portas do inferno? Tem uns monstros lá. Isso não é bom não, mano. Eu não vou pra Marte, não. Prefiro ficar na Terra. Olha. Risada aqui, velho. Mano, tem alguém sofrendo. Olha. Que isso? Martelando a obra. Parece que tá arrastando alguma coisa, mano. Estão fazendo obra lá em Marte, mano. Não tem ninguém lá. Olha. De onde veio esses barulhos, mano? Balançou o vidro aqui agora. Muito bizarro, né, mano? Nossa, o som mais diferente desses que a gente mostrou, eu acho que vai estar sendo o de Marte, mano. Nossa, tá da hora, mano. Parece trilha, não parece de filme, mano? Tipo filme de jogo de terror, sabe? O próximo planeta que temos na nossa lista para escutar o som é o Júpiter. O som produzido por Júpiter parece ser um dos sons mais tenebrosos do espaço. Pior que de Marte, será? Vamos escutar. Esse aqui é um grito contínuo. Bem fino. Parece uns violinos. Ó. É só um vento. Tá escutando isso não? Ah, eu achei o de Marte pior, mano. pior Bem também. pior. O próximo planeta agora, galera, é Saturno, a joia do nosso sistema solar. Em Saturno também os áudios não são muito agradáveis. Vamos então ver o som que Saturno emite. Tá preparado? Tô. Vamos aí, 1, 2, 3 e solta. Que isso, Olha isso. mano? Parece o som de fundo de 333. De alienígena. Nossa, Que isso? Olha que louco. Nossa, tá sofrendo, velho. Ai! Meu ouvido! Não tem barulho, do nada tem barulho, aí não tem barulho, do nada tem, aí o barulho muda, é um barulho diferente. Muito legal, né, mano? E esse som produzido em Saturno, galera, são causadas graças às partículas vaporizadas entre os anéis do planeta, que acaba criando esse som que parece trilha sonora de filme de ficção científica. Vamos pro próximo agora, vamos para Urano. Oxi, parece o barulho da nuvem voadora do Goku, mano. Ela quando passa voando é tipo isso aí, mano. Olha a repetição. Mó brisa, mano. Tenebroso, mano. Parece um assobio, né, com vento. Com intermitência. Agora vamos para o próximo, que é Netuno. Essa é o avião, uma turbina, ó. Parece turbina de avião, igualzinho, mano. Vai explodir minha cabeça com isso, Eu sempre. não tenho relaxamento com isso não, mano. É agonia. É, parece um avião quando tá voando, sabe? Tem gente que escuta isso aí pra relaxar, mano. O de Saturno não dá não, mano. Barulheira da boa. Esse tá suave, tá gostosinho ainda, mas... Da hora, né, galera? O que vocês... Aqui. Então agora vamos escutar o som de Plutão. Tá chovendo. Oxi. What the fuck? Como assim? Tá tocando um sino? Nossa, mano. Parece até a música do Pink Floyd, velho. O som parece uma chiadeira de televisão.